Como iniciar o vídeo? Eu não sei como iniciar o vídeo. E fala aí, rapaziada, que é o Tiz, trazendo mais vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. E hoje vamos reagir ao vídeo. Que tiro foi esse? Só de chutaços, paródia de futebol. Jojo Marontini, nem sei como pronunciar. Antes da gente começar, não esquece de seguir as redes sociais, tá tudo na descrição, tem o Snap, Twitter, Instagram. Tá tudo aí embaixo, dá uma conferida que é muito importante. Já segue as redes sociais e, por favor, deixa o like, porque tá muito calor e eu precisei fechar o quarto inteiro pra gravar, então dá o like. Então bora assistir, no final a gente conversa sobre o vídeo e tudo mais. Me ajeita aqui na tela e gol! Que tiro foi esse? Pá! Vamos ver. Será que vai ter algum jogador caindo ou só bicuda só? Que tiro foi esse? Nossa, é só bica. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Mas que balaço. Nossa, Ancien, quem que é esse? Era do Chelsea. Nossa, é a época do Lampard, tudo. Rapaz! Rapaz! Que tiro foi esse? Que brabo! Que tiro foi esse? Só que golaço! Que tiro foi esse? Nossa, Lampard, né, pai? Que tiro foi esse? Mas que chutaço! Bomba! Se liga na batida, vai! Bomba. Cadê o pai, CR7? Levanta a torcida, tem que ter o Beckham. Acerta na forquilha, vai! Bomba! Nossa, que pica, mano! O goleiro nem tem reação, né? Que paulada precisa! Olha o câmera, não consegue nem seguir a bola. Será que vai ter algum do Brasil aí? Caraca, mano, do... É Chelsea de novo, não é não? O editor gosta do Chelsea. Tem um Gerrard também? Ah, tem que ter, né? Tem que ter. Roberto Carlos, cadê o Roberto Carlos? A bica do bicho. Que tiro foi esse, que brabo? Que tiro foi esse, é um tirambaço. Que tiro foi esse, que brabo? Que tiro foi esse, é um tirambaço. Bomba. Que curva. Fuzila, vai, bomba. Tecão de carabina, vai, bomba. Bomba. Coitado do goalkeeper, vai, bomba. Goalkeeper. É muito explosivo. Olha o Gerrard, mano. É um pombo sem asa. Tijolada sinistra. Tijolada. Fica só no... O goleiro, a única reação é só olhar mesmo, não tem o que fazer. Bomba! Nossa, ah, Ibrahimovic, né? Oxe, do Sporting? Ó, o pai. Nossa! Desculpa, desculpa, vou parar. É um almão da porra, né? Acabou já? Ah, mano, é muito curtinho. Bom, galera, esse daqui foi o react do vídeo. Deixa eu ajeitar aqui. Deixa eu aumentar a iluminação. Esse daqui foi o react do vídeo. Que tiro foi esse? Só de chutaços, paródia de futebol. Jojo Marontini. Eu não sei pronunciar nem sei se é Jojo ou é Juju. Eu não sei, mas é fute paródias. Então, bora conversar um pouco sobre o vídeo. Cara, não podia faltar Gerrard, Lampard e Roberto Carlos. Rapaz, acho que foi os caras que eu acompanhei que mais chutava forte na vida. Tipo assim, não falando cara que chuta bem, cobra falta, tipo Pirlo, Beckham, não. Tô falando de bicuda, velho. Esses três eu acho que é os que mais bicudava na minha época, sabe? Provavelmente teve cara que chutava mais forte antigamente. Mas na minha época que eu peguei, esses três não podia faltar no vídeo. E eu acho que o editor gosta bastante de Chelsea, né? Porque teve uns 5 gols só do Chelsea ali. E como não podia faltar em só chutaço, né? Papai Cris. Não, vou parar de falar isso, tá? Tem gente que fica bravo, tem gente que é fã de Messi, do Neymar, que eu também sou fã, e a galera leva pro lado pessoal e fica, ah, CR7 é um lixo. Então, vou parar de falar isso, tá? Eu gosto dos três, tá? Antes de alguém me xinga. E, cara, ficou muito da hora, eu acho que combinou demais a música com a paródia, né? Tipo, o tema da paródia com a música. Encaixou certinho, então ficou da hora demais. E como sempre, edição ali, a paródia do Fute Paródias é a melhor de futebol. E a paródia não tem muito o que falar, né? É o Fute Paródias, acho que é o melhor canal que tem de paródia de futebol no Brasil. E eu tô com saudade, cara. Tô com saudade de algum cara que chuta forte desse nível. Eu acho que o último cara que eu vi que chutava forte, assim mesmo, às vezes eu esqueço, tá? Porque eu tô gravando, eu acabo esquecendo de outros caras. Mas o último, assim, que eu vi foi, tipo, o Cristiano, que hoje em dia não tá batendo tão forte. Ele chuta mais colocado, aquela folha seca, sabe? Mas o último, assim mesmo, que eu vi foi o Hulk, que ele chutava, dava umas bicas monstras. E, cara,
Eu acho que só. O Ibrahimovic, às vezes, ele dá umas bicudas monstras, mas também não é constantemente. E é difícil hoje em dia, né? Não tem muito jogador que chuta de fora da área forte, né? É meio raro. Antigamente tinha bastante, hoje em dia tá meio difícil. Igual o cobrador de falta, hoje em dia tem menos. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Vou dar uma olhada aqui nos comentários pra ver o que a galera achou. E como o vídeo foi lançado 3 horas atrás, eu acho, não vai ter muitos comentários, não vai ter nenhum comentário de destaque. Mas eu vou dar uma olhada aqui. Ficou melhor que a própria música, quem concorda? Washington Nunes. Ele deve ser parente do Whindersson, né? É, a maioria tá comentando melhor que a original. E falando mais uma que explodiu, né? Fute paródias. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Segue as redes sociais, tá toda na descrição. Tem Snap, Twitter, Instagram. Uma conferida que é muito importante. E até o próximo vídeo. E fui.